Vamos lá. Ai, peraí. Oi, gente, tudo bem? Hoje estou aqui para jogar FNAF Vincent com a minha mãe, como prometido que eu postei lá da minha comunidade, né? Então eu estou aqui com minha mãe. Fala oi, mãe. Oi, gente. Viu, gente? Ela tá aqui comigo. E como prometido, né, que eu já fiz lá o meu vídeo também lá dos shorts, né? Mais ou menos assim. Então, eu e a mãe vamos jogar já o jogo Vincent. Tá pronta, mãe? Tá pronto pra jogar? Tá, então vamos lá, gente. Tá. Espera, gente, minha mãe tá fazendo um negócio aqui, vou passar o vídeo e já volto. Tá bom, gente, já voltei aqui. A minha mãe só fez um negócio ali, mas já estamos de voltas, né, mãe? Né, mãe? Sim. Tá, vamos lá. Eu vou lá ativar o multiplayer dela pra jogar pra eu entrar do servidor dela, né, gente? É. Tem que fazer. E já tá entrando no servidor dela ali. Pera aí, gente. Vamos pro 2. Tá? Não sei nem o primeiro. Mãe, deixa. Por favor. O 2 é a mesma coisa, mãe. Tá bom? Escolhe o personagem, mãe. Gente, já vou entrar aqui do servidor dela. Espera um momentinho. Espera ela escolher o personagem dela primeiro. Calma, mãe, não precisa agora não. Agora sim, você escolhe um, ó, que tá da foto. Escolhe um, qualquer um. Quer Chica? Deu, gente, agora você sabe girar, andar, fazer isso. Tá, gente, já tô aqui. Eu vou entrar no multiplayer aqui já, né? Gente, entrar no servidor da minha mãe. Vai me esperar aí, mãe? Tá, a mãe tá me... minha mãe tá me esperando. Eu vou escolher um já, gente, aqui pra gente jogar. Pode entrar, se quiser. Aí, gente, eu vou escolher a Puppet. Aqui, gente. Aqui, minha mãe. Oi, mãe, eu sou a Puppet, mãe. Aqui, ó. Olha eu aqui. E agora vamos tapear, vamos. Vem, tenta, mãe. Tá aqui, ó, tô aqui, mãe. Pode girar, ó. Não esquece, ó, mãe, ó. Dá pra girar em qualquer lugar, ó. Pera, eu vou fazer... Gente, eu vou fazer uma coisa. Tapeando, né, mãe? Né, mãe? Fala alguma coisa assim. Ela morreu. Você morreu. Eu venci, né, mãe? Tá, gente. Cadê minha mãe? Até que ela. Vira, mãe, ó. Até que ela. Mãe, você tá indo pra lá de novo. Mãe, calma. Olha aqui. Aqui ela. Aqui. Tem que se tapear, né, mãe? Esse é o estilo do jogo, né? Tá conseguindo? Vai, vai, vai. Agora me matou. Agora só me matou. Agora ele me matou, mãe. Vai ter criança aí, vai ter criança. Aqui, mãe. Quer mudar de personagem, mãe? Não quer? Vai ficar só com esse? Vou mudar, tá bom, mãe? Já volto. Tá? Ai. Para, mãe. Tá me matando de novo. Credo. Mãe, você tá me batendo. Para. É igual da vida real, né, gente? Né, mãe? É igual da vida real. Vai, né, mãe? Vai. Tá sendo igual. Agora não tem você. Pera, eu vou virar outro personagem, mas já volto, tá bom? Fica aí me esperando. Voltei, gente. Já escolhi um personagem aqui, minha mãe, ó. Vem, mãe. Vem. Olha, olha como eu sou, mãe. Todo azul, ó. Ó, eu. Eu sou esse aqui, ó. O azul. Gente, a minha mãe tá jogando super bem. Ela tá aprendendo rapidinho, né, mãe? Né, mãe? Sim. Que, mãe? Hã? Eu tô aqui? Por quê? Ah, mãe, meu Deus, a vida é real também? Toma. O que que houve? Travou do nada. Meu Deus, você me matou.
trocou o jogo. Você me matou, mãe. Ah, mãe. É igual da vida real, né, mãe? Né, mãe? Você fica me batendo. Não. Não, mãe, não, não. Não, pera. Vai. Ei, te matou. Cadê a senhora? Aqui. Tô aqui, mãe. Vira pra trás. Pode vir aqui. Onde a senhora escolheu? Vai, vai, vai. Peraí, gente. Ó, a mulher tá em outro lugar. Pra lá, pra cá. Pra cá, pra trás. Pra frente. Tá vivo? Eu tô aqui, mano. Peraí, mano. Vou fazer um negócio aqui. Peraí. Deu. Agora o meu tá direitinho também. Mãe, eu ia fazer um negócio e você me matou. Por quê? Ah, mãe, isso é injusto. Eu só ia fazer um troço ali, você coisou. O troço pra coisar também, né? Rápido, né? Tô aqui, mãe, ó. Não me estapeia, mãe, não me estapeia. Não me estapeia. Eu tô aqui, mãe, ó. Vai um pouco pra trás. Você tá da partida mesmo. Eu tô aqui, ó. Não me estapeia, por favor. Ai, mãe. Ai, mãe, para, mãe. Tá me machucando, vou chorar. Já para de me dar chinelada. Voltei. Vem sim, minha mãe. Cadê a senhora? Vou virar outro personagem já. Virei amigo, mãe. Cadê a senhora? Vira outro, mãe, também. Quer ficar só com a dica? Aqui, mãe, eu. Claro, né? A sua personagem preferida, né, mãe, né? Aqui, mãe. Tô aqui. Eu sou amigo, mãe. Ai. Ai. Ai, mãe, para. Tô machucando. Brincando, mãe. Ai, mãe, tava brincando. Tava brincando. Eu morri, mãe. Vai, gira, cadê você? Tô aqui. Mãe, você tá aqui, ó. Vira, mãe, se você quiser. Você tá na cara da parede, mãe. Você tem que virar, sabia? Legal, né, mãe? Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos, mãe. Mas... mais ou menos. Eu tô fugindo, é claro, né, mãe? Você tá me batendo? Até da vida real, mãe, quando você me bate, eu fujo. Né, mãe? Ai, mãe, não faz isso. Você ganhei de novo. Ai, jogo tá muito engraçado, meu Deus. Tá, gente, essa é a última partida, né? Porque minha mãe tem que deitar. Já é meia-noite. É sim, mãe, aqui, mãe, ó. Eu não te adiantar. Ah, tá. Então por que, mãe? Você quer parar? Quer ver o filme? Sim. Ah, entendi uma coisa. Pode falar, mãe. O motivo? Eu vou parar porque eu quero ver filme. É, gente, ela quer parar porque eu quero ver filminho, né? Mas, gente, outro dia, né? A gente faz mais, não é mesmo, mãe? Não é mesmo, mãe? Sim, né? Tá, mas vai, vamos lá. Última tapeada. Eu tô aqui, mãe. Última tapeada, vai lá, mãe. Vai. Matei. Ó, vai, é a última vez, ó. Você vai te matar dessa vez. Calma, mãe, calma. Vai. Calma, pera, vou deixar um pouco aqui, pra me ouvir melhor. Cadê a senhora? Aqui, vai. Eu tô
aqui, mãe. Você me chamou de merda, também deve... Meu Deus, sem querer. Como é que você morreu de novo, tá? Tá bom. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Então, tchau. Até o próximo vídeo.